Tem mais alguma coisa que pode me dizer sobre o distrito de Shari? Alguma coisa que fosse do interesse de Nur? Lá, as pessoas apoiam os rebeldes em silêncio. Pessoas comuns, trabalhadores, comerciantes. Pensando bem, Nur mencionou um novo contato. Um comerciante. Pode ser que esse comerciante more em Shari, em meio aos trabalhadores da tinturaria de couro. Eu vou procurar uma loja. Parece que a senhora Rin escreve 10 músicas. É melhor que a notícia do pessoal da senhora Caterra. Mas...
أتصلكم بهذه الفخامة. علينا ذلك الغلام. يجد جوارب زرقاء مريعة كفيل. هلا منحتموني قليلا. لابد أنه مجنون من الأساس. إلى مدى قوة لم يبقى احترام إذا كان الناس يغازلون بنظراتهم حرم المرء. أليس كذلك؟ باري. سأكون مجنونا. هذا ما كنت acho que é Beche. Se um homem que cair, quem está ao lado dele o levantará. Diminuíram nossos números, nos dividiram. Ainda assim, estamos aqui. E enquanto respirarmos, essa luta continua. Afiem suas lâminas. Peçam a orientação de Alá. Hoje, eu vejo uma grande vitória no horizonte. Acho melhor você andar com alguma coisa maior. Pra quê? Você vai procurar nada? Na verdade, esses são só metade do corpo. O resto está preso no corpo mais à frente. Talvez você não tenha homens suficientes para matar. Se quiser salvá-los, eu vou. Mas é mesmo um bom plano. Thank you.
التي بداخل المدينة المدورة. زجه في زنزانة ولن يقول أحد. Cada vez pior pelo que eu ouvi dizer. Os bandidos estão à solta. Tem gente de bem na estrada para a Cufa. O Emir vai ter que mudar de vista. Estranho. Thank you.
Você, alto! Ei, pague por seus pecados! Não! Você! É isso! Passa um pouco por cima! Pra já! Golpe! Muito lento! Patético! Você vai morrer agora! Peraí!
o problema. O quê? Vou te silenciar! Você é ótimo, Bassi. Só estou fazendo aqui. Thank you.
foi levado para outro lugar. Eles marcaram e nos separaram. O Ali estava em outro grupo. Queriam interrogá-lo sobre você. Pode me mostrar essa marca? Busca por água. O distrito de Shari pode me dar algumas pistas de seu paradeiro. Ei! Não era você nos cartazes? Pare! Me dá as forças! É o criminoso! Guardas, venham aqui! Sai fora, merda! Chamem a patrulha! É o criminoso! Estão procurando! Que presta! Cidadão, fique bem, colega. Em breve você vai ser livre para voar. Boas novas do nosso califa. Atos de um bandido não passaram. O que você tem aí? Tem bastante coisa nova. Garanto. Não é muito inteligente ficar sem. Tem equipamento para consertar?
Vai um trato? Posso ajudar em algo mais? Eu preciso ir. Boa viagem. اكتشفت ما تعنيه بعض لا احاول شراء المتجر باكمله كن عاقلا Que bom te ver. Muito prazer. Permita-me dar uma olhada no seu estoque. Eis o que está disponível. Aprimore o fio. Aperfeiçoe o equilíbrio. Mais letal que nunca. Cuide da sua lâmina. Ela vai retribuir. Mais nada para hoje? Vejo você mais tarde. Até mais. ما عساه يكون أهم من صفقة الرأي
إنني لا أبخس ثمن الأشياء. لن يتسنى لك العثور على سعر أفضل في جميع أنحاء بغداد. سأنتقل إلى سوق الجالية. جلد حتى بأسعار الأسواق الأربعة. سآتي لمساعدتك. كان الغبار فظيعا في الخارج. بجوار حاولت تناول الموضوع في حديثي عن شاهدت وصولا. ما رأيك في موقف الإغريقية؟ Thank you.
رسالة ابن لوقا في الفرق بين الروح والنفس؟ لا؟ لا يهم، إني أعتقد أنه فقد صوابه عندك. محدقاً في ضفة خراسان لنهر دجلة. Com o Emir de Barda lá em 38. Lança cravada nas. ابن قرة في عين الحيرة. Que precisa da minha ajuda, Dervis. Para manter a rebelião viva, imagino. Exato. Dinheiro é muito útil para isso. Mas o dinheiro é difícil de conseguir, senhores. Recursos certos. Dê uma olhada.
Soube que nossos belos cidadãos são portadores de artigos raros e únicos. Traga esse fardo deles aqui, Márcio, e será recompensado. Verdadeiro artesão requer boas ferramentas. Você também, imagina. Equipamento melhor nunca faz mal. Fique em paz, meu amigo. Tome cuidado lá fora, Márcio. معهم تعليمات جغرافية دقيقة يلتزمون بها. إذا أردت المساعدة في التعامل مع الإغريقيين Thank you.
هنا، لقد لقي حتفه إثر. هيا أنا كل شيء ستفعل. Espera só um. Presta atenção ao seu mestre, animal. Que porrada! Hora de matar! Agora te peguei! Você aí! Acabou a brincadeira! Volta já aqui! Quebre esse soneto! Vai acontecer, atormentados viajantes que ultrapassam os portões da nossa cidade. Sejam cautelosos ao viajar e cuidado onde pisam. Alegrem-se com a represália do nosso califa contra aqueles que negam. Mal consigo ficar. Ei, o Jamil.
Será o seu fim! Boa visão! Sahib me designou para o... Sabe, acho que os seus robôs estão tramando alguma coisa. Desde que começaram os distúrbios, eles ficaram muito calados. Acho que Sahib está me pintando de propósito. Já esteve? Eu já conheço. Você e o escriba vão se dar bem algum dia? Acho que não. Aquele homem acha que pode falar qualquer coisa só porque tem uma patente alta. Se ele entrar no meu caminho, vou matá-lo. E quem vai registrar Socorro! Os prisioneiros? Aqui! Você? Não consegue nem fechar suas braçadeiras. Quem dirá escrever? Se isso nos ajudar a nos livrar daquela matraca, vou aprender. Espera aí!
Me dai forças. Peraí! Sei que você tá aí. Ajuda!
Só uma olhadinha. Hora de cortar o...
بخش درباره همه مسئله معنوی موهبت أبوك قوي، لكن أعتقد غريبة عن صفار حداد النحاس آكل الوصف. هل جن جنونهم؟ أهو السير موجيتو ألي كدارا دي وصي غوارد سيدادي دا فاز؟ غوارد سيدادي دوز غادون دوز غوصيدا فخذ معك ذلك الغلام الصبي أثاث. لكن ابن إسحاق زجرني كما يفعل مع قطيع. Que tal uma música para lavar alma? Causado.
viajantes e pacientes de atrasos significativos. Cidadãos, o califa relembra que, embora seja estritamente proibido embarcar produtos de valor perto de si, para que não sejam vítimas de furto. Que não devia? Eu fui tomado pela revolta. Quem diria que as palavras representariam tanto risco? Poucas coisas são mais perigosas que o orgulho ferido dos poderosos. Mostre o caminho e protegerei você da fúria dele. Cidadão! Furtasime, gostaria de lembrar a todos os comerciantes que recipientes de seus conteúdos devem... À nossa frente, um obstáculo. Atrás de nós, a destruição. Nossa fé abrirá caminho. Com a ajuda de um esforço físico, claro. O caminho está livre. أول ما سأفعله غدا الذهاب. Acabaram de sair do bazar e estão cheios. Aquele ali é meu sobrinho. Acredito que ele não vai contar que eu tô aqui, mas temo que ele leve o segredo pro túmulo. Vou libertá-lo desse conflito. Cenário, certamente teriam sido o meu fim. Mantenha a distância! Mete uma flecha aqui! Deus está comigo! Não se aproxima! Tá vendo aqueles mercenários turcos? Acredito que foram mandados atrás de mim. Certamente não parecem estudantes de poesia. Vou dar um jeito neles. Morre! Lê! Omar! Omar!
Está bom. Nada. Billahi ana. Ter precaução é sobreviver. Você, fica aí mesmo. Agora vamos voltar. Agora está seguindo. Vou escrever um poema em sua homenagem. Poesia como música para meus ouvidos. Melhor ainda quando é sobre mim. Então terá a sua música. E a sua coragem será lembrada muito tempo depois que nós dois deixarmos esta existência terrena. Será ele um homem inocente em um mundo cruel? Tem um inferno pulando.
cidade. Pelo jeito, eu mesma preciso pegar os ladrões. São aspirantes a viajantes. O Sahib Al-Shurta avisa que as ruas além de Cidadão, tendo em vista. Muito prazer. Boas-vindas. O que você tem aí hoje? Dá uma olhada, por favor. Equipamento bem cuidado. O orgulho de qualquer guerreiro. Sempre dá para se proteger melhor. Vai ser só isso? Então já vou indo. Até mais. Cidadãos! Murtasib gostaria de lembrar a todos os comerciantes que recipientes e seus conteúdos devem ser protegidos de moscas e insetos. Vocês sabem quem são. Não deixem que a peste estrague suas mercadorias e acabe com seus produtos. Onde foi que eu... Calma. Ei! É muito bom te ver. Posso ver as mercadorias? Eis o que chegou. Mais leve, mais resistente, melhor. Temos... Mais nada? Eu preciso partir. Se cuida. Aspirantes a viajantes, o Sahib Al-Shurta avisa que as ruas além de Bagdad estão cheias de bandidos. Arrisque-se por sua conta e
انتصار الجن؟ هل يخدعنا الجن ومن أمه؟ يعني هل هم مؤذون؟ Peraí! Muhtasib gostaria de lembrar a todos os comerciantes. Olá. Bem-vindo, senhor. Vamos ver o que tem aí. Por favor, dá uma olhada. Essas ferramentas fazem a diferença. Fechado. Quer que olhe um equipamento?
nada? Preciso tomar meu rumo. Até mais, então. Cidadão! Califa relembra que, embora roubo seja estritamente proibido... Vou acabar com você! Vou colocar sua cabeça no espeto.